meninas, olá meninas, tudo bem? Hoje eu vou gravar um vídeo mostrando e fazendo uma slime com cola clear. Eu vou mostrar cada coisa pra vocês que eu vou usar. Como todo slime, precisamos de um pote. Mas se você quiser, você pode fazer na mesa, mas com a autorização da mamãe. Eu peguei isso, uma colherzinha. Essa cola aí vocês devem estar dizendo: ah, Manu, mas essa cola tá com um monte de negócio aqui. Gente, mas se vocês verem, aqui ó, tá mostrando o slime e aqui tá mostrando ideal para fazer slime. Por isso que foi, tá? Por isso que eu tô usando ela. O ativador que eu botei com água lubrificada com bicarbonato de sódio. E esses negocinhos que decora slime. Que é dourado, gente, eu achei ela muito fofinha. Gente, eu fiz esse slime, só que ela ficou dura, tá? Aí eu já vou botar. Eu vou pedir ajuda pra minha produto. Mamãe. Segura. Foi só uma coisa cair que quase todas as coisas começaram a cair. Eu vou botar pouco, porque não pode gastar. Ela é clear mesmo, galera. Parece água. Não vou botar muito, porque vai ver que ela não dá certo, né, gente? Aí eu posso ter gastado Coloca muito. mais. Mais? Tá. Tá bom, mãe? Uhum. Ai. E... Deixa eu fechar pra você. Gente, eu vou botar primeiro a miçanguinha, porque se eu for inventar de botar depois que eu fazer a slime, ela vai ficar toda hora pulando. Ah, eu já botei muito, né? Eu acho que eu vou botar mais um pouquinho. Tá, tá ótimo, tá maravilhoso. Já vou caminhar. Coloca um pouquinho, né? 1, 2, 3, 4, 5. Agora eu vou pegar outra colherzinha, galera. Espera um pouquinho, tá? Busquei, galera. Eu peguei esse palito que eu já tinha feito a outra slime, tá? Aí ela tá ficando bonita até agora, galera. Tem gente que nunca fez slime, mas eu ainda quero fazer algum dia. Que falam: Manu, você tá fazendo do jeito certo? Não tem que botar o glitter no final, não. Galera, se vocês quiserem... Se vocês quiserem, que eu falei errado. Se vocês quiserem, o glitter normal, sem ser estrelinha, esse tipo de glitter que eu tô botando, não precisa botar no final. Pode até botar no final. Só esses que são assim, estrelinha, eu recomendo vocês a botar no meio quando você já for botar o ativador. Porque senão ela vai ficar toda hora saindo se você botar no final. Tá dando certo? Tá. Só que ainda não ativou. Eita. Gente, desculpa toda hora eu tá fazendo isso, ó. É porque meu nariz tá entupido. Ainda mais que hoje na minha sala de aula, pra quem não sabe, eu tô com a blusa da escola. Na minha sala de aula, a sala tava um gelo. Nossa, tava muito frio. Que, pra quem não sabe, gente, quanto menos que a gente vai botando no ar, quanto mais frio fica. Quanto mais número a gente bota, ela vai ficando mais quentinha. Aí minha tia foi lá e botou no 17, que no 17 deixa a sala fria. Congelando. Não congelando totalmente, não. Eita, gente, tá demorando. Tem um cabelo na sua mão. Tem? Tá. Saiu. No meu cabelo toda hora tá caindo. Galera,
daqui a pouco, quando eu tiver acabado... Não, melhor não. Eu vou terminar o vídeo, porque senão vai demorar muito. Eita, gente, pra mim tá pegando no ponto já. Quase. Ela também tem que esperar ou 3 ou 5 dias pra slime ficar clear. Ela não já vai ficar clear no primeiro dia não, tá? Ela vai ficar branca. Viu, galera? Ó, ela tá branca. Ela não vai ficar clear hoje. E também é super normal ela ficar cheia de bolinha. Ai, meu braço já tá doendo. Socorro. Tá bom, não tá não? Não, ainda tá... Qual o nome? Tira com Gente, eu vou mexer com a mão, porque com a mão todo mundo fala que ativa mais rápido. Mãe, pega aqui pra mim, por favor. Ela tá um pouquinho mole demais? Tá, mas tudo bom. Depois eu dou um jeito, né, nessa cria. Ah, pra quem não sabe, espuma de barbear deixa ela um pouquinho mais durinha. Mãe, pega lá, por favor. Eu fico aqui gravando. Apoia em algum lugar. Segura, que a mamãe vai perto. Ai, calma aí, galera. Isso, deixa assim. Desculpa, gente, a gravação tá um pouquinho ruim. É que minha mãe foi lá pegar a espuma de barbear, tá? Mãe, segura. Deixa eu botar, mamãe. Eu vou botar bem pouquinho, porque essa espuma, né, não pode ver que tá... Eu amo só pra botar... já botou muito, né? Ela não vai ficar mais clear porque eu botei essa espuma de barbear, tá, galera? Mas não tem problema, pelo menos minha cola é clear e ela vai dar certo. O que importa é isso, né, mãe? Sim. Que eu posso fazer... importante é dar certo. Porque eu posso fazer várias outras que podem ficar clear. Gente, tá quase no ponto, tá? Gente, quando eu acabar eu volto. Tchau, galera. No próximo vídeo eu vou mostrar o resultado dela pra vocês. Beijinhos.